pessoal, nós estamos aqui na Expo Marcas 2013, Faculdade Anhanguera de Sorocaba, onde os alunos do curso de Tecnologia em Marketing fizeram esse evento junto com as grandes marcas daqui da região. O evento foi um sucesso, as empresas adoraram, os alunos tiveram uma visão de mercado muito próxima aí da realidade. Então, fica o convite para a Expo Marcas 2014. Nos vemos em breve. Até lá!